Olá, sejam todos muito bem-vindos. Está no ar Todo Dia News, segunda edição. Vamos conferir os destaques desta quinta-feira, dia 1º de setembro. Agora estamos no mês de setembro, né? Daqui a pouquinho nós vamos entrar na primavera e aí a gente vai ter muitas flores, né? Mas vamos então falar dos destaques. Desenvolvimento de vacina brasileira contra a Covid-19 avança. Veja também, setembro amarelo e Limeira, ações orientam população sobre prevenção ao suicídio. E ainda, bandidos assaltam homem na saída de igreja e fazem reféns em carro em Sumaré. Isso e muito mais você acompanha a partir de agora. Fique com a gente. O Todo Dia News, segunda edição, está apenas começando. Estamos falando diretamente dos estúdios da TV Todo Dia, Sinal 14, da sua TV digital e através de multiplataformas. Muito obrigada aí pela sua audiência. E falando em multiplataformas, a produção já colocou aí na telinha para você acompanhar os nossos multicanais, para você acompanhar os trabalhos aqui da TV Todo Dia. E nesses multicanais é só você procurar @tvtododia.oficial, tá certo? E o portal tododia.com.br, lá você encontra todas as notícias do Brasil, do mundo, de todas as cidades aqui da região e também a playlist aí dos nossos trabalhos jornalísticos aqui da TV lá no portal tododia.com.br, tá bom? Vamos também falar do QR Code, porque através desse QR Code você pode adquirir automaticamente o nosso jornalismo online, o nosso jornal Todo Dia online digital, uma versão que você possa ler todos os dias, diariamente e gratuitamente, tá bom? Agora, quer mandar mensagem, denúncia aqui pra gente, reclamação? Pode mandar pelo WhatsApp 992388799, 992388799. E vamos começar então o programa falando sobre aquela série de sempre, aquela série sobre a independência, o bicentenário, não é mesmo? E é comum que os livros de história atribuam a Dom Pedro a frase que se tornou um símbolo do episódio em que o Brasil se separou de Portugal: independência ou morte? Mas nem sempre o que parece é o que realmente aconteceu. Há quem defenda que o grito da independência tenha sido parte de uma frase bem maior. O que realmente se falou no dia 7 de setembro de 1822, só quem estava lá sabe dizer. Reportagem da TV Brasil. Ao receber várias cartas no caminho entre Santos e São Paulo, Dom Pedro decidiu tomar a decisão de romper os laços do Brasil com Portugal. O pomo está maduro. Colhe-o já, escreveu a princesa Leopoldina. Padre Belchior de Oliveira, conselheiro de Dom Pedro, estava lá em 1822 e no seu depoimento escrito, em momento algum, lembra-se do famoso independência ou morte. Para o padre, Dom Pedro teria dito algo assim: nada mais quero com o governo português, e proclama o Brasil para sempre separado de Portugal. Já o alferes Canto e Melo, irmão de Domitila, futura marquesa de Santos, escreveu posteriormente que Dom Pedro falou em alto e bom som: independência ou morte, estamos separados de Portugal. A comitiva de Dom Pedro era pequena, no máximo 14 pessoas. E outra testemunha dos fatos, o coronel Manuel Marcondes, lembrou-se que o grito que ficou marcado para sempre foi, na verdade, tirado de uma frase bem maior proferida pelo príncipe regente: brasileiros, a nossa divisa de hoje em diante será independência ou morte, e as nossas cores, verde e amarelo, em substituição às das cortes. Seja como for, foi forte o suficiente para romper os vínculos da colônia com a antiga metrópole e significou um novo capítulo na história da terra imensa chamada Brasil. E mais um capítulo da série da reportagem especial que a gente tem aqui divulgado, né, no Todo Dia News, segunda edição, sobre a independência do Brasil. É bom saber, né, um pouco mais da história, sempre, sempre é bom. Vamos falar agora da Petrobras, que anuncia a redução de 7% e a gasolina aí nas refinarias. Portanto,
em linha com a fala do presidente da República, Jair Bolsonaro, na quarta-feira, dia 31, à noite, a Petrobras anunciou nesta quinta-feira, então 1º de setembro, a redução de 7% no preço do litro da gasolina em suas refinarias. A partir da sexta-feira, então, é o preço médio da venda de gasolina da Petrobras para as distribuidoras passará de R$ 3,53 para R$ 3,28 por litro, uma redução de 25 centavos o litro. Bolsonaro, então, disse na quarta-feira que haveria uma boa notícia, entre aspas, da Petrobras nesse sentido. Abre aspas, combustíveis, toda semana temos uma boa notícia. Hoje, quarta-feira, eu acho que até sexta-feira vai ter mais uma boa notícia, porque está sendo uma prática do novo presidente aí da Petrobras. Então, essa é a fala do Bolsonaro, né, em relação a essas mudanças aí na refinaria. Trata-se, então, da quarta redução do preço do insumo nas refinarias da estatal desde julho. Em nota, a estatal informou que a redução acompanha a evolução dos preços de referência e é coerente com a prática de preços da Petrobras, que busca o equilíbrio dos seus preços com o mercado, mas sem um repasse para os preços internos da volatilidade conjuntural das cotações internacionais e também da taxa de câmbio. E segundo a empresa, considerando a mistura obrigatória de 73% de gasolina e de 27% de etanol anidro para a composição da gasolina comercializadas nos postos, a parcela da Petrobras no preço ao consumidor passará de R$ 2,57 em média para R$ 2,39 a cada litro vendido na bomba. Portanto, essas informações você também encontra no portal tododia.com.br. E vamos falar sobre ex-vereador carioca que está ilegível. O Tribunal Regional Eleitoral negou o registro de candidatura de Gabriel Monteiro e proibiu o acesso do ex-vereador a fundos públicos e à campanha no horário eleitoral. A defesa de Gabriel considerou injusta a decisão e informou que vai entrar com recurso cabível junto ao Tribunal Superior Eleitoral, por não haver, segundo os advogados, qualquer condenação com trânsito em julgado contra o ex-vereador. A defesa ainda afirmou que tem plena convicção que a decisão será revista pelo TCE. Vamos ver então a reportagem da TV Brasil. Gente, o Tribunal do Rio de Janeiro indeferiu a candidatura a deputado federal de Gabriel Monteiro. O ex-vereador pelo Partido Liberal teve o mandato cassado no final de agosto por quebra de decoro parlamentar. Além de negarem o registro, os desembargadores disseram também que ele não vai poder usar recursos públicos para fazer campanha, nem aparecer no horário eleitoral gratuito de rádio e TV. Na mesma sessão, na tarde de ontem, o TRE do Rio concedeu liminar e proibiu o ex-governador Wilson Witson, que sofreu impeachment, a ter acesso a fundos públicos de campanha e fazer propaganda na rádio e TV. Ele tenta voltar ao governo do estado pelo PMB. Nos dois casos, ainda cabe recurso ao Tribunal Superior Eleitoral. Foi. Está aí mais uma reportagem da TV Brasil. Nós vamos para um breve intervalo. Na volta temos notícias regionais, temos várias outras notícias para vocês, inclusive sobre saúde. E daqui a pouquinho a gente volta com mais informação. Feche os olhos. Ative seus sentidos. Conecte-se com sua origem. Conheça a maior plataforma de experiência de churrasco do Brasil. Isso é Bárbaros. Paixão indomável por churrasco. Você já bebeu água hoje? Sem ela, não há vida. A hidratação é essencial para o nosso corpo. A água tem várias funções, entre elas a de eliminar o que é prejudicial para a nossa saúde. Não é preciso esperar sentir sede para beber água. O consumo deve ser distribuído em porções ao longo de todo o dia.
A quantidade que precisamos ingerir depende de fatores como a idade, peso, atividade física, clima e temperatura ambiente. Quer dicas para lembrar de beber água? Use o celular como despertador para lembrá-lo de beber água. Leve com você uma garrafinha para ajudar a contar o total de água ingerida no dia. Se tem dificuldade em beber água pura, faça a saborização com rodelas de limão, abacaxi ou laranja. De onde vem o dinheiro? Como funciona o cartão de crédito? Poupança, investimentos, juros? Tudo isso é muito complicado, certo? Errado! Complicado é crescer sem entender essas coisas. Saber a importância de poupar, de investir e de sonhar pode mudar o futuro de uma pessoa. Por isso, o Governo Federal, por meio do Ministério da Educação, criou o Programa Educação Financeira nas Escolas, que vai oferecer aos professores cursos gratuitos de ensino de educação financeira, produzidos pela CVM Parceiros. Professores, conheçam os cursos e materiais educativos disponíveis para download em edufinanceiranaescola.gov.br. Ministério da Educação, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. O professor, ele é fonte de inspiração. O professor, ele tem esse papel de transformar as pessoas em seres pensantes. A gente trabalha na construção de um cidadão, né? Eu só sei que eu faço isso há 20 anos. E ver um aluno alcançando sucesso é o maior presente que um professor pode ganhar. Eu amo essa profissão. Eu tenho orgulho de fazer o que eu faço. E que legal, né, assim, que eu ajudei a incentivar eles a acreditarem no sonho. Eu sinto que eu consegui cumprir a minha missão. É muito gostoso ter esse reconhecimento. E eu não tenho palavras para explicar. Eu consegui. Como professor, eu consegui. Professores são inspiradores e mudam o futuro dos estudantes. Por isso, o Governo Federal, por meio do Ministério da Educação, oferece cursos de aperfeiçoamento, especialização e formação continuada de professores no AvaMEC. Ministério da Educação. Governo Federal. Pátria Amada Brasil. As pessoas são diferentes. Cada um tem seu jeito, seu gosto, sua mania, sua marca registrada. Únicos. Ser humano é isso, certo? Certo. Mas eu quero te falar sobre dois tipos de pessoas. As que precisam de sangue. E os heróis que podem ajudar a salvar vidas. E sabe o que é melhor? Vocês não precisam ser parecidos. Digo mais, vocês não precisam nem se conhecer. Mas eu conheço, porque correndo aqui dentro, eu não vejo diferença. Doe sangue regularmente. Com a nossa união, a vida se completa. De volta, Todo Dia News, segunda edição. Vocês viram aí no comercial, né, esse comercial do governo falando sobre a doação de sangue. Doe sangue regularmente. E daqui a pouquinho a gente vai falar mais sobre este assunto, doação de sangue aqui na cidade de Santa Bárbara do Oeste. Primeiramente, falando da cidade de Santa Bárbara, vamos falar de uma ação preventiva referente ao Ribeirão dos Toledos. A Secretaria de Obras e Serviços de Santa Bárbara do Oeste, então, iniciou, né, nesta quinta-feira, o desassoreamento do Ribeirão dos Toledos. O que, que é isso, Sabrina? Olha aí a imagem, vocês estão vendo a draga, né? Ela faz o quê? Esse trabalho de desassoreamento. É um serviço realizado por uma escavadeira hidráulica de braço longo. Ocorre em frente ao Parque Araciriguama, entre a Avenida Corifeu de Azevedo Marques e a Rua Costa Rica. Essa ação, gente, ela é preventiva e ela consiste no aprofundamento da calha e retirada do
material assoreante, então que obstrui o leito do ribeirão e impede o livre fluxo das águas. O que acontece, gente? Precisa ser feito isso quase que sempre em Santa Bárbara, no Ribeirão dos Toledos. Às vezes é feito nessa região aí, perto do Parque Araciriguama, em frente ao Parque dos Ipês, depois mais lá abaixo, perto do, da estação ferroviária, onde, é sentido ali para onde vai para Empresas Home. E ali, sempre aquela região precisa ser feito esse serviço, essa prestação de serviço pela prefeitura, pelas obras e serviços. Por quê? Porque se não fizer isso, não tirar esse material assoreante que acaba obstruindo o leito do, do ribeirão, impedindo o livre fluxo das águas, começa, quando tem as épocas de chuvas constantes, começa a subir, e é onde ocorrem então as inundações. E justamente o pessoal daquele bairro ali, ali nas proximidades do ribeirão, sofrem demais no final do ano. Quando chega lá para dezembro, véspera de Natal, Ano Novo, o pessoal sofre. Então, eles já estão fazendo essa ação preventiva, fazendo esse serviço para que não ocorra lá na frente esse tipo de problema, tá bom? E agora a gente vai falar sobre o Covid-19, porque a vacina contra a Covid-19, desenvolvida pela Universidade Federal de Minas Gerais, em parceria com a Fundação Oswaldo Cruz, dá mais um importante passo para se tornar o primeiro imunizante contra a doença 100% nacional. Vamos conferir a reportagem da TV Brasil, da Rede Minas. A aprovação do Conselho de Ética de Experimentação Humana da própria UFMG e do Conselho Nacional de Experimentação Humana do Ministério da Saúde atesta a estabilidade e pureza da vacina. Agora, a ideia é que, depois de autorizada pela Anvisa, a Spintec passe a ser testada em humanos. Inicialmente, os testes ocorrerão em um número restrito de pessoas, para depois serem ampliados. A expectativa é que a testagem da Spintec em humanos comece ainda neste ano. A vacina da UFMG tem o diferencial de ser mantida em temperatura ambiente por vários dias, o que facilita a distribuição do imunizante para lugares longínquos. Também é desenvolvida com insumos brasileiros e é mais barata. É uma vacina de subunidade, ou seja, não é o vírus inteiro morto, é um pedaço do vírus. E esse pedaço, que é uma proteína, é produzida no laboratório, é produzida em bactérias, né? A gente usa as bactérias como se fossem pequenas fábricas que produzem essas proteínas para nós. Para a reitora da UFMG, o acesso a imunizantes vindos de outros países não diminui a importância do desenvolvimento de uma vacina nacional. Nós não podemos depender de importação de vacinas, pelas razões óbvias que nós estamos vendo aí, uma escassez geral de IFAs, né, que é o insumo básico que se usa para fazer vacinas, e isso é muito ruim, nós termos que depender, é muito mais caro para o Brasil. Desenvolver uma vacina nacional pode até parecer caro, mas é uma economia de mais ou menos 70%, né? O valor é muito mais baixo, sem contar que é uma questão de soberania nacional. Que ótima notícia, né? 100% nacional, né? Não precisar importar, não precisar comprar esses insumos caríssimos e ter uma produção própria, brasileira. Isso é muito bom, é mais um avanço e, se Deus quiser, vai dar tudo certo, porque assim vai também ficar mais barato, não vai encarecer tanto aí pro bolso do governo, né? E aí, segue em frente. Bom, já que estamos falando aí de doação de sangue, falamos aí, eu citei o comercial que nós assistimos, né, da importância de doar sangue, nós vamos tratar desse assunto agora, aqui na cidade vizinha Santa Bárbara do Oeste. Então, vai realizar a campanha no dia 3 de setembro. Devido então ao feriado de 7 de setembro, dia da independência do Brasil, a campanha de doação de sangue deste mês será realizada no dia 13, terça-feira, das 9 da manhã ao meio-dia, no Lions Club de Santa Bárbara do Oeste, no centro, que fica nas ruas dos Antúrios, no Jardim Dulce, tá? É necessário, gente, apresentar documento com foto, estar dentro dos requisitos que eu vou falar daqui a pouquinho e utilizar máscaras. A última campanha do ano será no dia 8 de novembro, sempre no mesmo horário e local.
Vamos então conferir algumas regrinhas que são adotadas pelo Hemocentro Unicamp e que são relacionadas aí ao Covid-19 para os candidatos a doarem sangue, tá? Vamos aí à imagem, então, para vocês conferirem algumas informações, para que a gente possa passar aí para vocês, né? Então, deixa eu falar aqui para vocês. Pessoas que tiverem diagnóstico, então, de hepatite após os 10 anos de idade, não pode fazer a doação. Mulheres grávidas ou amamentando, pessoas que estão expostas a doença transmissíveis pelo sangue, como AIDS, hepatite, sífilis e doença de Chagas. Pessoas que tenham feito endoscopia há menos de 6 meses, tatuagem ou piercing menos de 1 ano, pessoas que tiverem relacionamento sexual com um parceiro desconhecido ou eventual sem uso de preservativos. Portanto, o serviço aí da campanha de doação de sangue acontece no dia 13 de setembro, terça-feira, das 9 da manhã ao meio-dia no Lions Club Centro, que fica aí na Rua dos Antúrios, número 96, no Jardim Dulce. Tem um telefone aí de informações do 0800, gente. É importante, então, vocês participarem e seguirem essas regrinhas para você ser um bom doador de sangue, tá? Para doar sangue, gente, basta ser saudável, né? Ter entre 16 e 69 anos e que serão aceitos, então, candidatos à doação de sangue, tá? E aí, gente, faça a sua parte. Eu gostaria muito de ser uma doadora de sangue, mas infelizmente, por eu ter tido hepatite já velhinha, né? Com 20 e poucos anos, eu não posso ser doadora de sangue, mas eu gostaria muito. Então, se você pode, faça esse ato. É muito bom, né? Principalmente nessa época do ano, as doações caem muito. Então, seja um doador, tá bom? Com certeza você vai fazer bem para outra pessoa, tá bom? Bom, gente, e agora seguindo aqui, deixa eu só lembrar aqui um detalhe sobre essa questão de doação, que é possível se cadastrar no grupo de doadores de sangue de Santa Bárbara e ter acesso às informações e orientações sobre a campanha de doação de sangue pelo Facebook, tá? Tem aí o endereço do Facebook para vocês copiarem e lá vocês também podem acompanhar, tá? Essa campanha ela é uma parceria entre a Prefeitura de Santa Bárbara, por meio da Secretaria de Saúde, também o Hemocentro Unicamp, e que tem o apoio aí do Lions Club de Santa Bárbara, do Oeste Centro e Pérola, também Pastoral da Saúde. Então, várias pessoas envolvidas nesse ato, tá bom? Vamos lá, gente, agora eu vou falar de outro assunto relacionado à saúde, sobre transplante. O Hospital Otávio de Freitas, no Recife, realizou o primeiro transplante ósseo feito na rede pública de saúde de Pernambuco, gente. A cirurgia foi considerada um sucesso pelos médicos e a ideia agora é que a unidade se torne referência na realização desse procedimento. Reportagem da TV Brasil. Primeiro transplante ósseo feito na rede pública de saúde é realizado em Pernambuco. O procedimento foi feito pela equipe de traumatologia e ortopedia aqui do Hospital Otávio de Freitas. Nilza mora em Petrolina e há 20 anos precisou colocar uma prótese no quadril depois de uma infecção. Foi feita uma cirurgia e essa cirurgia ela foi rejeitada, né? Tipo assim, infeccionou e aí veio a outra cirurgia. Aí eu fiquei mais ou menos 7 anos com a prótese. E numa queda, ela chegou a afogar. Ela foi a paciente escolhida para fazer a primeira cirurgia de transplante ósseo da rede pública de saúde do estado. E a emoção, ao imaginar a vida depois da cirurgia, tomou conta. Eu estou muito grata, estou muito feliz, chorando, né? Mas feliz, muito feliz por ele ter feito essa cirurgia em mim. Uma cirurgia muito cara, né? Um transplante de osso bem de longe, né? Agora só pra frente, agora só botar a nova vida, né? Que é uma nova vida que eu botei. A cirurgia de Nilza só foi possível graças a uma parceria entre a Central de Transplantes de Pernambuco e o Instituto Nacional de Traumatologia e Ortopedia. Na rede estadual, é o primeiro que a gente faz. E eu acho assim, um passo bem importante, porque há uma demanda muito grande de pacientes com essa necessidade, né? Porque os bancos de osso no Brasil são muito escassos, devido à alta burocracia que existe para montá-los, devido ao alto custo. Esse tecido a gente conseguiu o fornecimento através de um banco de tecidos que tem, muito importante,
acredito que o mais importante na rede pública, que é o INTO, que é o Instituto Nacional de Traumatologia e Ortopedia do Rio de Janeiro. Então foi feita uma solicitação e nós conseguimos, assim, estamos em etapa ainda de credenciamento para o uso de enxerto, mas aí conseguimos excepcionalmente a liberação para esse caso específico dessa paciente. Tá aí, gente, inovação, né? Falamos ali da vacina 100% brasileira e agora a possibilidade de um transplante de ósseo feito pelo SUS. Que ótima notícia, excelente notícia. Quantas pessoas devem estar aguardando esse tipo de transplante e não conseguem, porque é caro mesmo, como disse o depoimento daquela paciente. Que coisa boa, né? E lá em Pernambuco, então logo logo isso vai ampliar-se aqui para todo o Brasil. Esperamos, né, gente? Esperamos, porque tem muita gente, né, principalmente os idosos, precisando desse tipo de transplante. Então vamos desejar que isso realmente aconteça e aconteça em todo o Sistema Único de Saúde. E agora vamos falar de Nova Odessa, uma história, gente, muito legal, que vocês vão adorar conhecer essa história. Essa história, gente, nós fizemos um compilado dela, né? A gente fez um resumo, porque não dá para expor tudo aqui na TV, mas você pode conferir ou no portal tododia.com.br e também no jornal. Porque, gente, que coisa, assim, que história que a gente vai compartilhar agora. Já pensou você viajar para um outro país com Uno? Pois é, de Nova Odessa para Nova York. Olha só, esse é o título da matéria da Natália Lima. O novo odessense Luiz Torelli, de 38 anos, ele saiu do bairro do Jardim Bela Vista, em Nova Odessa, no dia 3 de março, com o objetivo, sabe do que, gente? De chegar aos Estados Unidos dirigindo seu Fiat Uno. Simples assim, na quarta-feira, dia 31 agora, ele chegou a Nova York com a primeira parada na Times Square, ponto turístico famoso na cidade. E durante o percurso, ele passou por ao menos 8 países. E Luiz contou ao Todo Dia que com apenas seu Uno e R$4.000 em dinheiro, resolveu viajar pelo mundo de uma forma diferente, para que pudesse aproveitar cada lugar que passasse. Ele equipou seu carro para que pudesse dormir e cozinhar no veículo, gente, e seguiu viagem. Primeiro ele começou com viagens pelo Brasil, percorrendo alguns estados como Bahia e Tocantins. Vocês estão vendo as imagens passando aí, gente? São imagens que são que foram publicadas, que você pode encontrar essas fotos, essas imagens, a galeria de fotos lá desta matéria no portal tododia.com.br. Isso é ponto de partida, gente, até o país norte-americano. Começou com o pequeno objetivo de chegar até Foz do Iguaçu, no Paraná, onde então atravessou a fronteira para a Argentina e depois foi para La Paz, na Bolívia, e também passou aí pela cidade de Bolívar, o câmbio do carro quebrou, aí ele mesmo conseguiu arrumar. Olha só que loucura, gente, né? E lá na Bolívia, Luiz também passou pelo Equador, Colômbia, e nesse último país ele se viu em uma situação que nunca imaginava passar, gente. Luiz precisou lidar com um protesto do narcotráfico colombiano. Imagina, gente, isso não foi uma viagem, isso daí foi um histórico aí que ele vai precisar depois colocar no livro, né? E para sair desse conflito, né, ele precisou dirigir 1.000 quilômetros por 3 dias com destino à Costa Rica. E para seguir até o próximo país, foi preciso pagar $2.000 para atravessar o carro em um container, gente. Já pensou só? Ele precisou colocar o carrinho, o ninho dele, num container e atravessar, então, fazer essa travessia, e precisou pagar $2.000. Quer dizer, aquele dinheiro que ele tinha pensado em viajar já tinha ido pro, né, pro fundo do poço, já não tinha o que fazer. Mas com o apoio dos seguidores, ele resolveu então seguir em frente e partiu para os seguintes destinos, gente: Nicarágua, Honduras e Guatemala. De lá, ele foi para o México, onde ficou na casa de um amigo de Piracicaba. E essa história segue, viu, gente? É uma história muito boa e que merece realmente virar até um livro, viu? Então, se você quer acompanhar essa história, ver mais fotos, imagens dessa reportagem incrível que a Natália Lima fez,
vocês, entra lá no portal tododia.com.br que você vai acessar essa matéria, tá bom? Muito bacana, parabéns a Natália por esse conteúdo. E agora vamos falar sobre Setembro Amarelo, gente. Mês de setembro, logo logo a gente entra na estação primavera, né? Começam a abrir as flores, ficar tudo mais colorido. Mas setembro é amarelo, tem essa consideração dessa cor, por quê? Porque existem campanhas de prevenção ao suicídio. E lá em Limeira eles já estão fazendo ações. Setembro é conhecido como mundialmente aí, o mês de prevenção ao suicídio. E para conscientizar a população a esse respeito, a Prefeitura então de Limeira, por meio da Secretaria de Saúde, está promovendo, né, a partir desta quinta-feira, a campanha denominada Setembro Amarelo. O tema deste ano é Juntos pela Vida, aprender para cuidar e prevenir. As ações preventivas incluem a criação de uma cartilha virtual, a realização de uma live no dia 13 de setembro, às 14h30 da tarde, pelo canal da Prefeitura no YouTube, e atividades em unidades básicas de saúde, né, as UBSs e outros serviços da rede de atenção psicossocial. Essa cartilha desenvolvida pela equipe contém informações importantes que podem auxiliar a população a conhecer melhor as características do comportamento suicida e saber ajudar, então, de melhor maneira, né, esses tipos de situação. O material será divulgado nos canais de comunicação da Prefeitura. Na rede municipal, o CAPS 2 e o CAPS Infantil são serviços de referência para esses casos. Porém, no âmbito nacional, há outros mecanismos de apoio, como o Centro de Valorização da Vida, que é o CVV. Então, agora mais um serviço que a gente passa aqui para vocês, gente. O CAPS 2 fica na Rua 13 de Maio, no centro de Limeira. O CAPS Infantil fica na Rua Chequi, número 355, Jardim Montezuma. E o Centro de Valorização da Vida, o CVV, que você pode ligar pelo telefone 188, tá? Então, participe desse trabalho aí. Né, você que é de Limeira, da região de Limeira, e nós temos muito telespectador da região de Limeira, então participe dessa campanha também, tá bom? Vamos para um rápido intervalo, uma volta plantão policial. Temos aqui, acho que é oportunidade de emprego. Tá procurando oportunidade de emprego? A gente vai falar aqui também no Todo Dia Meu Segundo Edição. Eu volto já já. Nossa, tá bom. Quer estar bem vestido e elegante? Ficar na moda tem endereço certo. Avenida Pascoal Ardito, 985 São Vito, em Americana. Rovani Modas, a moda que você veste todo dia. Mudar seu visual, transformar-se em uma loira deslumbrante? Estúdio Sabrina Ometo faz a sua transformação. O seu sonho em ser loira é sonho realizado pelo Estúdio Sabrina Ometo. Avenida General Orlando, Geisel, número 35, no bairro 31 de Março, em Santa Bárbara do Oeste. Sua voz, sua vez, seu voto. É importante que a gente conheça e vote nos candidatos a deputado e senado da nossa região, porque eles conhecem todos os problemas, ou a gente pode apontar com mais facilidade do que a gente precisa, o que a gente merece, onde dá para melhorar, em tudo nas cidades em que a gente mora, passeia, se diverte, trabalha. Então eu acho que quando a gente vota, a gente consegue mais melhorias com mais facilidade. E é importante que a gente vote, porque aí a gente tem mais força para cobrar as promessas de campanha e todas as melhorias que a gente merece. É o Todo Dia nas eleições de 2022.
Feche os olhos. Ative seus sentidos. E conecte-se com sua origem. Conheça a maior plataforma de experiência de churrasco do Brasil. Isso é Bárbaros. Paixão indomável por churrasco. Você já bebeu água hoje? Sem ela não há vida. A hidratação é essencial para o nosso corpo. A água tem várias funções, entre elas a de eliminar o que é prejudicial para a nossa saúde. Não é preciso esperar sentir sede para beber água. O consumo deve ser distribuído em porções ao longo de todo o dia. A quantidade que precisamos ingerir depende de fatores como a idade, peso, atividade física, clima e temperatura ambiente. Quer dicas para lembrar de beber água? Use o celular como despertador para lembrá-lo de beber água. Leve com você uma garrafinha para ajudar a contar o total de água ingerida no dia. Se tem dificuldade em beber água pura, faça a saborização com rodelas de limão, abacaxi ou laranja. Muito bem, de volta todo dia na segunda edição. Vamos falar agora de notícias policiais. Roda a vinheta. Uma corretora está sendo investigada, suspeita de ter forjado o próprio sequestro no mês de julho em Limeira. As informações foram repassadas pela Secretaria de Segurança Pública. Como foi noticiada na época aqui no site, né, o caso ocorreu no dia 6 de julho. E a mulher, que é corretora, alegou que teria sido rendida por criminosos após ter atender um cliente no bairro Chácara Antonieta. Ela só teria sido liberada pelo bando na noite do mesmo dia em uma praça em Iracemápolis. Após ser resgatada, ela foi levada então à Delegacia de Investigações Gerais, onde contou ao delegado que os sequestradores teriam tentado movimentar suas contas bancárias. Eles ainda teriam enviado foto dela em uma área de mata para os familiares. Na época, o caso envolveu as forças de segurança, que reuniu a Guarda Civil Municipal, a Polícia Militar e também a Polícia Civil. A Secretaria de Segurança afirmou que se trataria de uma falsa comunicação de crime por parte da corretora para conseguir dinheiro da família. O caso foi encaminhado ao Juízo Especial Criminal e foi feito, então, um termo de circunstanciado de ocorrência contra ela. Ave Maria, gente! Que esse pessoal tá pensando? Foi já até isso, né? Bom, agora direto da redação do Jornal Todo Dia, bandidos assaltam um homem na saída de igreja e fazem reféns em carro em Sumaré. Quem tem os detalhes deste caso é a Natália Lima. Dois assaltos foram realizados na noite desta quarta-feira na região do Nova Veneza, em Sumaré. O primeiro roubo aconteceu no Jardim Luici, enquanto um homem saía de uma igreja. O segundo ocorreu na rodovia Anhanguera, próximo ao bairro Jardim Manchester, e ninguém foi preso. No primeiro assalto, um homem de 30 anos estava saindo da igreja quando foi abordado por dois assaltantes armados por volta das 7h20 da noite. Os criminosos levaram um iPhone 13 Pro, a aliança, dois óculos de sol, cartões de crédito, documento e o carro da vítima, Volkswagen Amarok, que foi usada para a fuga. No segundo assalto, dois homens, um de 36 anos e o outro de 39 anos, estavam trafegando na rodovia Anguera, sentido Parque das Bandeiras, por volta das 10h30 da noite. Eles foram abordados por um carro com três bandidos e, segundo o boletim de ocorrência, dois criminosos entraram no carro das vítimas, onde um deles assumiu a direção e o outro ficou no banco traseiro. O assaltante conduziu o veículo em alta velocidade em direção a Campinas, enquanto o outro realizava
roubo através de transferências via Pix. Também foram roubados cartões de crédito, celulares e alianças. Os assaltantes liberaram as vítimas e o veículo em um bairro de Campinas. E até a publicação desta reportagem, ninguém foi preso. Natália Lima para o Todo Dia News. Obrigada, Natália, pelas informações. Já pensou, gente? Olha que situação, fazendo de refém aí as pessoas, né, em um carro, aí as pessoas saindo da igreja. Poxa vida, né? Bom, ainda falando de polícia, agora nós vamos para a cidade de Piracicaba. Uma mãe de um aluno agrediu com um chinelo a diretora de uma escola infantil de Goiânia. E o caso acabou na delegacia. Pois é. E o que esse caso tem a ver com Piracicaba? É que o caso aconteceu no Centro Municipal de Educação Infantil, no Jardim Primavera, quando a mãe foi chamada, então, para buscar o filho de 3 anos. E pelo motivo de febre, é padrão que uma criança doente não pode ficar na escola, inclusive na cidade de Piracicaba. Aí, a mãe, então, insistiu para que o filho ficasse, mas a diretora não permitiu. Ela, então, tirou o chinelo e bateu no rosto da diretora. A situação foi filmada por uma testemunha que ficaram, então, horrorizada com a situação. Em nota, o governo local disse que repudia qualquer situação de violência, seja contra servidores públicos ou estudantes. E, além disso, afirmou que uma equipe de apoio técnico e pedagógico foi enviada aí ao conselho para mediar o conflito. Gente, que absurdo, a mulher reconstruir, começou a bater na diretora só porque chamou para poder buscar o filho. Que absurdo, né? Que coisa. Bom, agora é o momento de oportunidades. Você está procurando emprego? Então roda a vinheta de oportunidades. O PAT, o Posto de Atendimento ao Trabalhador de Americana, inicia na próxima semana aí um recebimento de currículos de trabalhadores interessados em atuar na nova unidade das lojas 100 em construção na cidade. Serão oferecidas 48 vagas para diversas funções. Os candidatos podem encaminhar seus currículos para concorrer às vagas de vendedor, montador de imóveis, auxiliar administrativo, auxiliar de limpeza e operador de caixa. E pessoas com deficiência PCD também podem se candidatar às vagas. A entrega do currículo deverá ser feita, então, de 5 a 9 de setembro, das 9 da manhã às 4 horas da tarde, no prédio do Pátio de Nova Odessa, que fica na rua Anhanguera, número 40, no centro. Tá, só confirmando aqui, não é no Pátio de Nova Odessa, tá, gente? Aqui no Pátio de Americana, tá? Então, só corrigindo essa informação, então, você leve lá o seu currículo, participe dessa oportunidade de emprego, tá bom? E quem preferir pode se cadastrar o currículo no site da prefeitura, tá bom? Basta acessar o endereço eletrônico americana.sp.gov.br e clicar no link PAT, cadastro, currículo, em uma coluna esquerda aí da página. E a inauguração desta unidade aí das lojas 100 no município foi anunciada aí pela prefeitura no final de julho e é a terceira loja da rede que está sendo construída na Avenida Silos. Essa nova unidade, a gente vai acabar gerando cerca de 100 empregos diretos e indiretos, com contratação apenas de moradores de Americana. O investimento é de R$8 milhões em uma loja de 1.400 metros quadrados. Legal essa oportunidade? Então, vou atrás se você é aqui morador de Americana. Agora, você é jornalista? Está estudando jornalismo? Está no segundo ano, terceiro, quarto, quinto semestre, sexto semestre? Quer participar de uma oportunidade? Pois é, aqui na Rede Todo Dia, nós estamos abrindo oportunidades para quem quer trabalhar como jovem aprendiz ou fazer estágio, na verdade, na área do jornalismo. Então, é só você mandar aqui um currículo para a gente através do nosso WhatsApp, que é o 992388799, e a gente vai estar encaminhando ao nosso departamento pessoal e para poder fazer a análise, enfim, chamar, de repente, para uma conversa e quem sabe ser contratado como estagiário na área de jornalismo e quem sabe um dia estar aqui com a gente na TV Todo Dia, porque a Rede Todo Dia, né, nós temos aí o jornal Todo Dia, que logo vai completar em 25 anos,
temos o portal tododia.com.br e temos a TV Todo Dia, que também já vai completar 35 aninhos. Então, gente, é o grupo, é a rede Todo Dia, e por isso você pode participar dessa equipe, tá bom? Manda aí seu currículo se você quer fazer um estágio na área do jornalismo, tá bom? E agora chegou o momento de falar dela, porque já está esquentando, já está calor, eu já estou em ritmo de primavera, eu já estou com cores mais vibrantes, o pessoal já está estranhando, porque eu sempre venho com cores mais escuras, e agora eu estou num clima mais de primavera, no colorido, já estou, né, a caminho desta nova estação, vindo com looks mais alegres, né, para alegrar a vida, enfim, né, e o laranja, o verde, as flores, a gente lembra da primavera. Mas a gente quer saber, será que vai continuar calor, frio? Previsão do tempo com ela, Bianca Rezende. Olá pessoal, como vocês estão? A região metropolitana de Campinas amanheceu sob céu claro e temperatura em torno de 10,5 graus. Os ventos já sopram com menor intensidade e até sexta-feira mantém períodos de intensidade fraca, alternando com períodos de intensidade moderada, especialmente à noite, viu gente? Essa quinta-feira segue sob predomínio de sol, temperaturas mais elevadas, com mínima de 12 ao amanhecer e a máxima de 27 graus à tarde, quando então a umidade relativa fica em torno de 25%. Vamos saber então como ficam as temperaturas aqui na nossa região? Em Americana, a mínima de 11 e a máxima de 29 graus. Em Sumaré, a mínima de 11 e a máxima de 30 graus. Não vai mudar muito na região de Campinas, como vocês verão agora. A temperatura mínima em Campinas é de 11 graus e a máxima de 28 graus. Olá pessoal, como vocês estão? A região metropolitana de Campinas amanheceu sob céu claro e temperatura em torno de 10,5 graus. Os ventos já sopram com menor intensidade e até sexta-feira mantém períodos de intensidade fraca, alternando com períodos de intensidade moderada, especialmente à noite, viu gente? Essa quinta-feira segue sob predomínio de sol, temperaturas mais elevadas, com mínima de 12 ao amanhecer e a máxima de 27 graus à tarde, quando então a umidade relativa fica em torno de 25%. Vamos saber então como ficam as temperaturas aqui na nossa região? Em Americana, a mínima de 11 e a máxima de 29 graus. Em Sumaré, a mínima de 11 e a máxima de 30 graus. Não vai mudar muito na região de Campinas, como vocês verão agora. A temperatura mínima em Campinas é de 11 graus e a máxima de 28 graus. E em Indaiatuba, a mínima de 12 e a máxima de 29 graus. Lembrando aí que para toda a nossa região não tem possibilidade de chuva, tá? Volto para o estúdio. Tá certo, Bianca. Obrigada então pelas informações e parabéns a Bianca também com o vestido amarelo, colorido, né? Bonita aí também, devido às cores da primavera. Já está no ambiente aí das cores, né, gente? Então tá aí as informações. Bom. E aí agora, gente, eu vou compartilhar uma imagem com vocês que eu tirei hoje no comecinho da tarde, vindo aqui para a TV. Vou pedir para a produção colocar aqui a imagem desse fogo, desse incêndio, né? Pessoal, pode colocar aqui? É difícil colocar aqui para mim? Ou retorna aqui para mim também? É. Tá, então é o seguinte, gente, essa imagem que vocês estão vendo aí é aqui no finalzinho da avenida, é o cruzamento, depois que passa a Avenida da Amizade com a Avenida São Paulo, aqui já entrando no entroncamento aí da Avenida Europa com a Carmine Feola. Essa antena onde tem, assim, bem numa esquina, né, num terreno, e o pessoal tem uma casa aos fundos. Com certeza, ali o morador, alguma coisa, juntou um lixinho, né, e resolveu colocar fogo. Tá aí, ó, olha a destruição. Um cheiro de fumaça, de queimado, né, já tá tão difícil respirar, o ar tá seco, não chove, a Bianca acabou de dizer, né, as temperaturas estão aumentando, gente, tá todo mundo reclamando, tá gente com tosse, com rinite atacada,
não chove, a umidade do ar está baixa. Como que vocês fazem um negócio desse? Gente, é proibido colocar fogo em qualquer mato, em qualquer local. É lei, não pode. Então, por favor, gente, vamos pensar no próximo. A gente pensa que é mais fácil queimar o lixinho ali para resolver, às vezes junta papel, né? Sabe por quê? Vai acumulando papel em casa, documentação e caduca, né, gente? Tudo caduca. Passou de 5 anos, não precisa guardar mais algumas contas. E aí o pessoal junta e resolve tacar fogo. E não pode, gente, porque, olha, tá tão seco. E aí esse fogo pode alastrar justamente nessa região. Tem uma mata e tá tudo seco, o capim, tá tudo seco. Então, pra estender esse fogo aí, ó, é um tapa. Então, gente, mão na cabeça, consciência. Consciência, não adianta colocar fogo, atear fogo em nada, tá? Isso é prejudicial a todos, prejudicial à saúde de todos, tá bom? Porque não sei o que acontece, o pessoal tem esse costume. Chega na madrugada, entardecer, porque acho que fica com medo da fiscalização. Então, o pessoal, à noite, depois das 6 da tarde, começa a colocar fogo em vários terrenos aí, em vários bairros, a gente vê. Isso acontece aqui em Americana, Santa Bárbara. Mas esse daí, por exemplo, não teve vergonha nenhuma, né? Porque a 1 hora da tarde, colocando fogo aí no seu quintal, perto de uma antena, inclusive, quer dizer que ele não tá nem um pouco preocupado, né? Então, tem que tomar cuidado isso daí, tá bom? Temos mensagem, equipe? Mensagens dos nossos telespectadores? Temos? Temos mensagem. Boa noite a todos. Ademilton Mariano de Oliveira. Boa noite, Ademilton. Tudo bem com você? Quanto tempo, Ademilton? Boa noite, Antônio. É, seu Toninho, né? É o seu Antônio. Muito boa noite, seu Antônio, lá do Jardim Guanabara. Quem mais? Boa noite, Sabrina. Olha o que a natureza nos oferece. Uma linda palmeira. Armando Bueno. Tá aí, Armando. Parabéns pela foto, Armando. Muito bom. Boa noite, minhas orquídeas. Estamos juntos, abraço. Mauro Melo, Maurão Lanches. Olha só, Maurão, que linda! Parabéns, tá vendo? Maurão não é só lanches, tá vendo? Ele tá compartilhando imagem de flor, tá? Tá chegando, chegamos na primavera, daqui a pouco tudo florido aí, né? Maurão, tá aí, muito obrigada pelas participações, por compartilhar as imagens. Obrigada mesmo, gente. Agradeço de coração. Bom, encerrando aqui o Todo Dia News Segunda Edição, queria falar para vocês o seguinte: nós temos divulgado desde ontem, nós estamos tendo algumas mudanças na nossa grade de programação aqui da TV Todo Dia. Diante do horário político obrigatório, vocês já devem ter percebido que o Todo Dia News Primeira Edição, ele começa um pouquinho mais tarde, ao invés das 13 horas, 1 hora da tarde, começa a 1h25 e segue até as 2 horas da tarde. E aí nós temos toda uma programação, inclusive nós inserimos a partir das 11h30 da manhã uma programação especial com a campanha Sua Voz, Sua Vez, Seu Voto. Então, 11h30 tem uma edição, às 4 horas da tarde tem outra e às 9 horas da noite. Nós temos o horário político a 1 hora da tarde e nós temos o horário político agora em seguida do Todo Dia News, 8h30 da noite, e que vai até mais ou menos quase 9 horas. E por isso, então, nós temos mais um programa da Sua Voz, Sua Vez, Seu Voto, né? E aí, tem no meio da tarde as programações culturais, enfim, para a família, tem filme, tem documentário, tem desenho para você acompanhar na programação aí junto com a gente durante esse período. E, claro que daí temos o Sala Política às 18h30 e o Todo Dia News às 19 horas. Isso até amanhã, gente, porque a partir de segunda-feira nós vamos fazer uma readequação e vamos antecipar. Então, ou seja, o Sala Política vai começar a partir das 5h30 da tarde e o Todo Dia News às 6 horas da tarde. Então, às 18 horas eu vou encontrar vocês aqui novamente, né? Então, um pouquinho mais cedo para você acompanhar o nosso jornal, tá bom? Então, é isso, recadinho. Amanhã nós vamos reforçar isso. E segunda-feira nós começamos com novos programas aí na nossa grade, tá bom? Então espero a companhia sua de vocês aí
independente do horário. Se é mais cedo, se é mais tarde, mas eu conto com a sua companhia. Com certeza, a sua companhia é fundamental aqui para o nosso... nossa grade de programação, para nosso companheirismo aqui, porque tudo que a gente faz aqui, gente, nós dedicamos a vocês, telespectadores, tá bom? Então, agradeço e conto com vocês, tá bom? Até amanhã. Tchau, tchau.